experiência nova e nós vamos mostrar para vocês é andar de metrô aqui em Portugal. Nós estamos em Santo Ovide, em Vila Nova de Gaia. Essa estação é a última. Ela faz Póvoa de Varzim e Santo Ovide, indo até o aeroporto e vice-versa. Vamos agora até o porto e vamos ver como caminharemos nessa tarde gostosa aqui em Portugal. Ora, vamos ver. Papapá, use o cartão para o passageiro, é obrigatório você validar qualquer que seja o seu título de transporte antes de iniciar a viagem. Pode pagar com notas de 5 euros, 10 euros, 20 euros e 50 euros. Também com moedinhas e com cartão Visa. E quem mora cá pode usar um cartão especial de transporte. Então vamos comprar o nosso título, mas para isso você tem que obter informação para onde você vai. Porto Trindade Aliados. Aliado Trindade, vamos para a estação dos Aliados. Estação dos Aliados é o M laranja. A luneta já não está indo. D de dado. 3. Fatura com contribuinte ou sem? Não precisa, sem contribuinte. 8,90. Aí bota o dinheiro aqui. Aí a nota do dinheiro. Outra vez, meu mano. E agora? 3 tubos. Ok. Tá. E agora tem que comprar da passagem? Não, já tenho já. Não, se você quer ir onde você? Eu vou para a estação do morro para depois atravessar, põe do luz. Por aqui. Pronto. Você vai para lá? Eu estou tendo o auxílio do jovem Rafael, que é aqui de Gaia, porque existe uma certa orientação que você tem que ter. Cada título é válido para uma viagem, não é? Esse que nós compramos aqui, individual. E outra recomendação, tem certas viagens que não aceita nota, por exemplo, de 20 euros, não é? Porque é um valor mínimo. É, porque é um valor muito alto e a máquina não dá muito troco. Então você tem que trazer trocado ou o seu cartão de crédito e débito, que também vale. Okay. Formado? Vamos agora então? Porque afinal, assim é Portugal e o Rafael vai nos acompanhar. Vem conosco, Rafael. De boné, tem que passar aqui o cartão. Gaúcho também, aqui. Você estuda aqui, vive em Vila Nova de Gaia? Tá fazendo o quê? Qual ano? Câmara Gaia. Nono. Então, próximo já é a universidade. Ou não? Primeiro. São 10? Nono, décimo primeiro, décimo segundo. Depois acaba a escolaridade. Depois, se quiser, vai para a faculdade. Ou se quiser, vai trabalhar. Ainda tem muito na base. É preferível continuar na faculdade, estudando, né? Já tem ideia do que você quer? Ainda é cedo. É cedo. Qual o clube de futebol que você torce aqui? Porto. Poxa. O senhor também é portista? Tem, a senhora também. Aqui você torce pro Porto? É. E lá no Rio de Janeiro? É Botafogo. Botafogo, olha! Por que Botafogo? Eu acho que é uma equipe boa. Então, olha aqui que deu zebra. Deu zebra. Nem Flamengo, nem Vasco. Botafogo. É, olha aí. Um jovem. É, olha.
Olha, continuação de uma boa viagem, muito obrigado. Vocês realmente comprovam aquilo que a gente fala. Vocês são pessoas que sabem receber muito bem turistas e principalmente os brasileiros. Em nome dos brasileiros, muito obrigado. Continuação de uma boa sexta-feira e um bom final de semana. Afinal, assim é Portugal. Ok? Descobrimos aqui um botafoguense, olha aí. Quer mole? Um abraço, obrigado. Obrigado. Chegamos ao Jardim do Morro e você vai ver comigo dois grandes visuais daqui e compartilhar um pouco de Vila Nova de Gaia e do Porto, porque afinal assim é Portugal. É por isso que a gente sempre diz, e já muita gente sabe, afinal, assim é Portugal. Vila Nova de Gaia, atravessando a ponte, indo para o Porto. Não se esqueçam, Gaia é onde tem as caves do vinho do Porto, tá? Porto é o grande centro e que leva a fama, mas as caves estão aqui, ok? Que visual bonito, hein? Aí, são os famosos barcos Rebelo. Uma outra dica que eu dou para você é que não ande aqui sem uma garrafinha d'água. Aqui o ar é muito seco e você tem sempre que se hidratar. Um outro ponto de destaque aqui em Vila Nova de Gaia é que você pode ir até lá embaixo, né? Nós estamos no alto, de teleférico. É um ponto também de muito interesse para você que faz turismo aqui. Outra coisa, casaquinho, nós estamos em pleno verão, mas hoje o clima em todo mundo anda a mudar. E aí eu saí de casa com o casaco, tirei porque já faz muito calor e logo mais vocês verão que eu terei que botar ele de novo, porque o clima aqui começa fresquinho, fica quente e anoitece frio de novo, mesmo no verão. Isso está tudo de cabeça para baixo, como eles cá dizem, né? Força! Vamos agora atravessar de Vila Nova de Gaia para o Porto, a famosa ponte
Dom Luiz. Há quem diga que não é Dom Luiz. Há quem diga que é só Luiz. Por quê? Outro ponto interessante que a gente pode constatar nessa nossa temporada é as obras, não é? Primeiro que Portugal, e como Porto, vem batendo todos os recordes de visitação. E como vocês podem ver, as obras não param, reconstruindo prédios emblemáticos que não perca as características, porque são prédios tombados, para poder receber esse número grande, enorme, de turistas que procuram Portugal e agora mais precisamente a cidade do Porto. O desenvolvimento é absurdo, não só aqui neste entorno, mas como todo o norte do país. É como a gente não para de falar, fica até cansativo, mas é gente para tudo que é lugar. É descendo nos bondinhos, nos trilhos, é o trânsito ali na rua, os barcos rebelo. Aqui realmente é de ficar feliz. A gente que sempre batalhou pelo turismo, né? Aqui de Portugal e do Norte, né, Jorge Bonet? Porra, sempre aqui. Documentando, é? Sempre documentando. Você não tá? Não tá surpreendido? E a tinta tá fresca. É, sempre remodelando aí. No próximo bloco, nós vamos mostrar para vocês o Porto. Pois estamos mesmo no meio. Gaia, Porto. Assim é Portugal.